empatar. Esse grupo aqui é fudido, jogando em casa, os caras não vão respirar aqui hoje. Quem manda aqui somos nós. Imprime, nós que temos que jogar, nós que temos que jogar. É isso aí. Confiança pra jogar, rapaziada. Elias, primeiro gol com a camisa do Azulão, certo? Mais uma vitória no Atlético Campanela. O estádio tem se tornando cada vez mais forte para o Azulão. Fala um pouco desse jogo e dessa campanha de liderança da A2. Eu quero primeiro agradecer a Deus, né? Porque hoje foi meu primeiro gol com a camisa de São Caetano e estou muito feliz. E graças ao grupo que sempre, desde a minha chegada me recebeu muito bem, né? E a gente ali da frente procura dar o nosso melhor para que São Caetano, todo o grupo, para que São Caetano seja o líder da competição hoje. E a gente está muito feliz de jogar aqui na Anacleto, com a torcida nos incentivando. Esperamos jogar aqui mais vezes e sempre manter aqui a nossa vitória aqui. Rio Claro é um daqueles que está disputando a liderança com o São Caetano. Como é que vai o São Caetano preparado para lá? O time nosso está concentrado, desde o começo da competição, está bem concentrado e focado naquilo que a gente quer ficar na zona de classificação ali e, se Deus quiser, o nosso objetivo maior é conquistar o acesso. Então a gente vai muito preparado para enfrentar o Rio Claro lá. Aí o pessoal estava dizendo que o Paulinho é o motorzinho de São Caetano. Como é que é isso? Funciona assim mesmo? Cara, a partir do momento que eu comecei a jogar, tanto o grupo quanto o Martins deu essa liberdade para mim, movimentar dentro de campo, e é isso que eu estou procurando fazer a cada jogo. O São Caetano assumiu novamente a liderança da A2. É o objetivo do time se manter no topo e brigar pelo acesso até o final. Podemos falar que o São Caetano é um dos favoritos para o acesso? Sim, com certeza. A gente sempre entra como favorito, mas o importante desse grupo é a humildade. Os pés no chão, todo mundo ciente do que tem que fazer durante o campeonato. E todos os jogos a gente vai buscar ganhar para ficar no topo do campeonato. E é isso que está acontecendo, graças a Deus. Agora um jogo duro em Rio Claro, né, que briga com o São Caetano pela liderança. Como é que o São Caetano vai preparado para lá? Sim, vai entrar igual entramos hoje. Infelizmente começamos perdendo, mas mostrou o poder de reação do grupo e nós vamos lá para ganhar. Independente de jogar fora ou dentro de casa, vamos em busca dos 3 pontos. Presidente, São Caetano tem crescido na competição, assume hoje mais uma vez a liderança do campeonato. Deve deixar o presidente orgulhoso, obviamente. Como é que tem trabalhado esse time? Como é que internamente esse time tem reagido ao comando do Luiz Carlos? Como é que tem sido São Caetano no dia a dia? É sempre um prazer estar com vocês, a nossa TV, né? É uma satisfação, lógico. Eu acho que a gente sempre vem falando que ele cresce dentro da competição. É a 5ª partida, não perdemos nada, estamos invicto no campeonato, 4 vitórias, 1 empate. Acho que é importante isso, tem que crescer dentro da competição, é o que está acontecendo. O Luiz Carlos tem a felicidade, o Matisse tem a felicidade de a substituição sempre, se tirão, coloca, mantém o mesmo ritmo, o mesmo padrão. Isso é importante, você ter um grupo e um elenco, você tem que ter um elenco no futebol, não um time, você tem que ter um elenco. Para que você faça substituições e que ela corresponde. Então você vê que sai o Elias, entra o Hermínio, sai o Francisco Alex, entra o Norto ou entra o Calão, a performance é sempre a mesma. Isso é muito importante. Então eu acho que tem que crescer ainda muito mais dentro da competição. Dá para dizer que a diretoria e a comissão técnica trabalham junto para o acesso. O São Caetano entrou na A2 esse ano para buscar o acesso. Não tem dúvida, a gente vem buscando esse acesso já há 3 anos, entendeu? E sempre batendo na trave. Chega nas finais, se você for analisar as últimas 2 competições do A2, ponteamos do começo ao fim, chegou no final, você acaba nos mata-mata ficando fora. Mas se preparamos muito para esse ano, entendeu? É um campeonato totalmente difícil, você sobe 2, cai 6. Então você tem que fugir do rebaixamento e ao mesmo tempo você buscar a ponta lá em cima. E eu acho que o São Caetano está no caminho certo, é o objetivo de voltar. E eu tenho certeza que esse ano aqui, talvez, pelos 2 anos que passou aí, eu acho que chegou o nosso ano.